Igreja Cristã Maranata está presente em nações de todos os continentes do planeta. Igrejas de países nas três Américas, Europa, África, Ásia e Oceania, conectadas pela mesma doutrina, pela direção do Espírito Santo de Deus e unidas pela Palavra Viva. Todas as partes do mundo participam de um mesmo culto, em conjunto, no mesmo corpo e no mesmo espírito. Através do sistema de transmissão, os membros da Igreja Cristã Maranata de todo o planeta vivem um momento de unidade e comunhão, como viveram os hebreus na saída do Egito e os discípulos com o Senhor Jesus na véspera de sua morte na cruz do Calvário. Pessoas de todas as partes do mundo têm sido alcançadas pelo Evangelho Eterno e pela mensagem da breve volta do Senhor Jesus. Eu saúdo todos vocês que nos assistem com a paz do Senhor Jesus. Nós somos a Igreja Cristã Maranata, estamos começando agora mais uma edição de um programa feito especialmente e com todo carinho para você e para toda a sua família. Este é o programa Anunciando o Evangelho Eterno. Seja muito bem-vindo ao nosso conteúdo de hoje. E eu já quero te alertar que em todos os quadros deste programa, nós vamos abordar temas direcionados à doutrina bíblica, com uma linguagem direcionada para todas as idades. A Palavra de Deus define o papel de cada membro dentro da Igreja e deixa claro que há vocações diferentes para as quais cada um de nós é chamado. Dentre essas vocações, há o chamado para o ministério, que tem por missão a de guardar a doutrina bíblica e levar essa doutrina ao povo, fazendo com que todos a conheçam e também a guardem. Entretanto, quando os ministérios se desviam da própria doutrina que deveriam guardar, se tornam e levam muitos a se tornarem apóstatas da fé. É por isso que em Cantares 3:4, a Igreja fiel só encontra o noivo, que é profeticamente o Senhor Jesus, quando se afasta destes guardas, que são apóstatas. E assim, como a Igreja infiel, estes também não serão conhecidos pelo Senhor no dia do arrebatamento. No programa de hoje, no quadro Lições do Manaim, eu recebo o pastor Daniel Moreira e nós vamos receber também, como pastor convidado, o pastor Amadeu Loureiro. E nós vamos conversar sobre o livro de Cantares de Salomão, quem são os guardas infiéis e como está profetizado o sofrimento da Igreja infiel depois do arrebatamento. Logo depois, no quadro Organização e Método, a doutora Késia Nunes abordará a segunda parte sobre o tema A Segurança dos Filhos na Era Digital. No quadro Perfeito Louvor, a tia Janaína Zumac vai continuar ensinando o louvor Eu Clamo, Eu Oro, hoje para o tambor. E na aula para as crianças, intermediários e adolescentes, a professora Sandra Carvalho abordará o tema Os Segredos do Livro de Cantares. Agora você assiste ao quadro Lições do Manaim. E a gente começa agora, então, o quadro Lições do Manaim, esse quadro onde a gente aborda aqueles assuntos que foram trazidos na última Escola Bíblica Dominical e que a gente tem a oportunidade de conversar aqui no estúdio sobre esses assuntos, sobre aspectos ligados à Escola Bíblica Dominical, para vivermos, alcançarmos juntos um aprofundamento daquilo que o Senhor tem orientado. O Espírito Santo de Deus tem sempre nos dado essa experiência maravilhosa. E eu estou aqui comigo hoje, pastor Daniel Moreira. Daniel, paz do Senhor, seja bem-vindo. Paz do Senhor Josias, paz do Senhor a todos queridos.
Amém. Hoje o pastor Sérgio não pôde vir, o pastor Sérgio está numa viagem, né? Estamos na expectativa que na semana que vem estejamos juntos, né? O pastor Sérgio esteja junto conosco aqui no estúdio para tratar desse assunto. Mas você já sabe que a partir já de algumas semanas, a cada edição desse programa, nós temos sempre um pastor convidado para conversar conosco, para falar acerca do assunto, para trazer contribuições do ponto de vista do alcance profético. E hoje, eu vou dizer agora quem é o pastor que está conosco. É o pastor Amadeu Loureiro, está conosco aqui. Amadeu, paz do Senhor, seja bem-vindo ao programa. Pastor Josias, Daniel, demais. Paz do Senhor. Muito bem, então olha só. Você sabe, no início do quadro, a gente sempre fala sobre esse QR Code que está aparecendo aí na tela. O que que acontece? Se você apontar a câmera do seu celular para ele, esse é um recurso que a gente tem utilizado muito para que você interaja conosco. Se você apontar a câmera do seu celular para ele, você vai ser redirecionado para o WhatsApp. E ali no WhatsApp, no aplicativo, você vai escrever qual a importância do programa para você, para sua família, para o grupo da igreja que assiste o programa, que conversa entre si, né? Os irmãos conversam entre si acerca daquilo que foi trazido no programa. É só apontar a câmera para o QR Code, seu celular para o QR Code, e você já vai para o WhatsApp. E você pode nos mandar uma mensagem de duas maneiras diferentes. Ou você pode mandar por escrito, é só escrever ali no WhatsApp e enviar, ou você ainda pode gravar um vídeo curto, de até 30 segundos, e enviar pelo mesmo canal, ou seja, pelo aplicativo, naquele mesmo número de WhatsApp. Nós recebemos todos, lemos todos, assistimos todos os vídeos e sempre escolhemos aqui alguns para trazer a cada edição do programa. Quem sabe, nos próximos programas, não será o seu vídeo que vai estar sendo transmitido aqui. E um detalhe, né, Josias? Mesmo que o seu vídeo não seja publicado na semana que você enviou, eles ficam em arquivo e em algum programa ele será poderá mostrado. Ser colocado. Que coisa boa. Está vendo aí? Está aí, uma informação que talvez você não soubesse ainda. Vamos então ler duas mensagens que foram enviadas para nós. Uma delas veio de São Paulo, capital, e foi enviada pelo nosso irmão Marco Russo. E ele disse o seguinte: para nossa família, o programa tem sido uma grande bênção e também um complemento no aprendizado necessário para a nossa instrumentalidade na igreja. Olha que bênção. Não é só assistir, mas é também viver, né, a experiência e ser usado colocar pelo Senhor na igreja. Colocar a doutrina em prática. Colocar em prática. Isso aí, essa expressão. Também recebemos uma mensagem da nossa irmã Solange Terezinha Bauer. Ela é de Canela, no Rio Grande do Sul. E ela diz o seguinte: o programa tem contribuído para o meu fortalecimento espiritual e tenho recebido muitas bênçãos através da palavra revelada. Glória a Jesus. Eu quero agradecer ao Marco Russo e também à irmã Solange, lá de Canela, no Rio Grande do Sul. Marco Russo de São Paulo e Solange de Canela, no sul do país, no Rio Grande do Sul. Mas nós falamos aqui que você também pode mandar a sua mensagem, né, através de um vídeo e aparecer aqui no nosso programa. E nós vamos passar agora para você dois vídeos que foram enviados. Um pelo nosso irmão Israel, que é lá de Governador Valadares, no estado de Minas Gerais, e outro vídeo da nossa irmã Vanessa, que é de Fortaleza, no Ceará. Vamos assistir. A paz do Senhor Jesus, irmãos, meu nome é Israel, eu falo aqui do Manaim de Governador Valadares, como equipe da Brigada de Incêndio, e eu gostaria de compartilhar a importância e a felicidade que é o programa Anunciando o Evangelho Eterno, que é um aperfeiçoamento, né, da doutrina que a gente recebe desde a EBD e nos prepara para a volta do Senhor Jesus. Paz do Senhor, irmãos, meu nome é Vanessa, eu sou da Igreja do Mudubim, Fortaleza, Ceará, do Ministério do Pastor Adeilton. Irmãos, eu quero compartilhar com os irmãos grandes experiências que tem sido assistir ao programa Anunciando o Evangelho Eterno. É um complemento à escola bíblica que tem trazido grande desenvolvimento na participação da igreja, entendimento da doutrina e experiências marcantes na vida de nossos membros locais. Nós, como membros, ficamos muito felizes em ver a alegria dos irmãos em compartilharem as suas experiências conosco. Fica o nosso registro dessa grande bênção. A paz do Senhor Jesus. Glória a Jesus. Obrigado, Israel. Obrigado, Vanessa. Quer participar? Quer interagir conosco? Nos dê essa alegria. Está aí. É só apontar a câmera para esse QR Code e falar com a gente, mandar para a gente. Vai ser uma bênção saber que você também participa, também assiste a esse programa. Mas a gente entra agora, então,
no aspecto doutrinário, que é objeto, né, da nossa conversa aqui, do que vamos abordar aqui, e, mais uma vez, dentro do livro de Cantares. E é interessante que há uma expressão, e eu vou ler aqui já o versículo 7 do capítulo 5 de Cantares, Cantares 5, 7, que diz o seguinte: acharam-me os guardas que rondavam pela cidade, espancaram-me e feriram-me, tiraram-me o meu manto os guardas dos muros. A primeira abordagem que eu queria ver com vocês, para a gente iniciar, é acerca dessa expressão, dos guardas. Até porque não é uma expressão que apareça só uma vez no livro de Cantares, ela aparece mais de uma vez no livro de Cantares. E é interessante que nós tenhamos, e os irmãos que nos acompanham, tenham a compreensão da aplicação profética desse personagem, vamos assim dizer, do livro de Cantares, que são os guardas. O que você já pode colocar acerca disso, Daniel? Bem, todos sabemos que os guardas têm algumas funções: proteger, alertar, trazer segurança, manter a ordem. E Cantares usa a figura dos guardas em mais de uma ocasião, como você já disse, como aqueles que profeticamente teriam a função de anunciar, de alertar, de zelar do evangelho, de zelar daquilo que é profético. Porém, além de não cumprirem o seu papel, esses guardas ainda tiveram atitudes, como dizer, fora do espírito, porque você espancar, bater, né, é totalmente fora daquilo que é uma atitude espiritual, né, Mateus? Uma das coisas que se fala, né, hoje, modernamente, sobre o guarda, né, uma das funções seria educar, né, orientar, educar, como o Daniel falou. O livro de Cantares é muito interessante porque ele tem uma linguagem profética, mas ele usa dentro da linguagem profética figuras muito interessantes, porque ele é o livro de Cantares é um conjunto de figuras proféticas que você tem que entender primeiro que é daquilo que é a cultura do povo. Porque Salomão, ele escreve o livro de Cantares sem saber o que ele estava escrevendo. Entendeu? Sem saber do ponto de vista profético. Não, claro, ele não tinha ideia. É. Ele não tinha ideia. Do alcance profético, não é? Não, ele não tinha ideia. Ele escreve uma poesia que os filósofos chamam de utópica, quer dizer, uma utopia, né? Numa linguagem poética, né, que ele não alcança o que, que significava, entendeu? Então ele coloca, mas é por isso que é o grande problema da interpretação, entendeu? Daquilo que é exegese, quer dizer, do livro de Cantares, que é muito difícil, né? O desafio ao longo dos séculos da exegese do livro de Cantares foi exatamente porque Salomão, ele diz uma coisa que ele não sabe o que ele está dizendo. Ele, na sua sabedoria profunda, ele descreve uma poesia, enche essa poesia de figuras que ele não sabe o significado. Ele está profetizando. A Bíblia é muito importante por causa disso. É. Então, quando ele coloca a figura dos guardas, é claro que ele está se referindo àquilo que é culturalmente o povo. Ele conhecia, né? A função do guarda, entendeu? Agora, qual era a função do guarda? A função do guarda, como o Daniel falou, não é? Orientar, proteger, guardar, proteger, instruir, entendeu? Tudo isso. Mas não era por função deles espancar, entendeu? Não tinha nada a ver com isso. Veja a colocação profética disso aí. A grande dificuldade da abordagem da igreja que fica. Porque toda abordagem aí é sobre a igreja que fica. Porque não, todos nós sabemos, não quero tomar, se tiver muito... Não, por favor. Eu quero até fazer uma abordagem depois com você do final do texto ali.
Então veja, toda o livro de Israel, o livro de Cantares, ele aborda de maneira muito prática, né? E assim, na linguagem que ele não entendeu, Salomão, mas Israel, a igreja de Jesus, né? Então ele coloca isso com muita clareza, profeticamente, quer dizer, o Espírito leva aquilo ali. Então nessa abordagem da igreja, ele coloca a igreja fiel e a igreja infiel, uma que parte e a outra que fica, né? Aí a grande preocupação, né, da citação profética com a igreja que fica, que ela procura aqueles que se opuseram ao projeto, entendeu? Porque a oposição ao projeto, às vezes as pessoas entram nas redes sociais e começam a ver as discussões sobre Bíblia, sobre conceitos e tal. Isso não é uma coisa de agora, Josias. Isso não é uma coisa de agora. Sempre existiu. Veja, a oposição que Paulo sofreu, terrível, a ponto de dizerem para ele que a religião dele era uma seita. Nós estamos falando de primórdios da igreja. Claro, a sua religião é uma seita. Disseram isso para Paulo. Então, essa oposição, o início da igreja no primeiro século, a grande oposição à doutrina que se estabelecia com o aparecimento dos judaizantes e dos nicolaitas, lá no primeiro século, quer dizer, na embriogênese da doutrina, quer dizer, na parte do embrião da doutrina, era uma oposição. Quer dizer, aonde ficaram esses? Aonde eles estão? Eles desapareceram do conteúdo profético do projeto de Deus. Eles desapareceram. Ficaram, né, para trás, porque a doutrina prevaleceu. Quer dizer, o Espírito Santo permaneceu. Então, só que aí ele está apontando para o quê? Ele está apontando para o momento final da igreja, que aí não tem mais chance. Quer dizer, a igreja já foi arrebatada. Né? E essa noiva, esse detalhe importante. Que aparece aqui e que narra esse encontro com os guardas, já é aquela que ficou. Não se contará mais uma história nem uma profecia. Entendeu? Aí encerra. É muito importante aqueles que estão assistindo ver o seguinte: há um momento em que o projeto de Deus, que se chama projeto da obra redentora, se encerra. Entendeu? Fica Israel. Mas Israel é um outro projeto. É. Israel é uma outra dispensação. A dispensação da igreja está dentro do projeto de redenção que está em Jesus, que se encerra no toque da última trombeta. Isso aí é uma observação muito importante para a igreja que ainda está aqui, que sai com o Espírito Santo. Amadeu, um detalhe interessante ali, porque a gente, quanto mais você lê o livro de Cantares, e você medita, e você ouve a escola bíblica, as coisas vão assim, vão fluindo, né? Novas revelações e tudo. Então, essa atitude desses guardas que você explicou aí, e você citou um detalhe, achei muito interessante, atualmente a questão de educar, né, de instruir, né, de orientar. E diz o texto que eles espancaram, feriram e tiraram o meu manto. Esse manto aí pode se referir ao manto da salvação? Porque quando eles abdicam do profético, eles rejeitam o profético e optam só pela letra, pela filosofia, ou pela teologia, ou pela razão, o profético que é que protege, que guarda, ele foi tirado. É interessante que a Bíblia é muito didática, por incrível que pareça. Apesar de ser um livro muito difícil... Ela é didática na revelação. Exato. A revelação, exato, ela torna a palavra, exato, didática. Você pega os evangelhos, eles são muito simples, entendeu? Mas a linguagem é profundamente profética. Profundamente profética. Então, quando você diz assim, eles tiraram o manto, é claro, Daniel está certo. Quer dizer, tiraram as vestes de salvação. Né? É como a parábola lá, uhum, né?
das bodas, né? Então, tiraram as vestes da salvação. Quando ele uma das características, Daniel, da perda das vestes de salvação é a fé. Veja. É muito interessante. Né? Veja, a reforma religiosa do século XVI, eu já disse isso algumas vezes, Lutero fez a reforma sem saber o que estava fazendo. Isso é muito comum, como Salomão falou, escreveu o livro de Cantares sem saber o que estava escrevendo. Lutero fez a reforma religiosa sem saber o que estava fazendo. Ele pensou que ele estava se opondo à Igreja Católica e não era isso. O Espírito Santo não estava pensando nisso. O Espírito Santo estava pensando na restauração da fé que havia se tornado mística e supersticiosa. Ele resgata a fé daquilo que tinha sido o domínio do paganismo, porque o paganismo entrou na Igreja, né? E transformou o fermento nas três medidas, né? Lá no livro, na carta, na quarta carta. Né? Na Ele carta. Desviou da rota. É, exato, né? Tirou a quarta, que é a Igreja de Tiatira, né? Então, veja só, quando Lutero resgata a Igreja, ele restaura a fé. Entendeu? Então, esses guardas, agora, a ação deles para tirar as vestes, quer dizer, ele fere, né? Porque o inimigo veio para matar, roubar, ele fere e tira as vestes. Então, quando ele tira as vestes de salvação, o que ele compromete? A fé. Porque a fé que é tirada é a fé genuína, que é a fé da palavra revelada, que Lutero, quando ele restaura a palavra, ele restaura a fé genuína. Porque o que nutre a fé, né, Maria, é o profético. Exatamente. É a palavra. Então, é aquilo que está lá em Hebreus 4:12. A palavra é viva e eficaz. Então, quando tira isso, quer dizer, a fé genuína desaparece. E é por isso que Jesus profetiza. Porventura... Quando vier, né? Quando vier. Já achará a fé na terra? Então, esse é o grande problema que está aí. Interessante. Há um aspecto, e aqui eu quero fazer uma abordagem rápida, né? Apenas uma referência, que a primeira vez que os guardas aparecem no livro de Cantares, a noiva, né, ela diz o seguinte: apartando-me eu um pouco deles, encontrei aquele que ela me ama. Logo encontrei. Então, nós estamos falando aqui de um momento onde não tem mais como apartar. Quer dizer, até o arrebatamento da Igreja, e quando a gente fala a Igreja, ou seja, a pessoa, pode se apartar desse tipo de guarda para encontrar o Senhor. Encontrar o noivo. Depois não tem mais jeito. Ela vai ser vítima do resultado desse encontro. E o Senhor é chamado de guarda. Guarda de Israel. Veja uma coisa. O que aconteceu conosco há 54 anos atrás foi essa primeira experiência aí que você falou. Nós não criamos a obra. A obra não nasceu há 54 anos atrás. Mas num momento, eu vim depois, mas num momento em que uma igreja fiel, porque os irmãos que tiveram a experiência há 50 anos atrás, eles tiveram essa experiência, apartando-me eu... Foi exatamente. É isso mesmo. Entendeu? Então é o seguinte, a colocação é essa. Então, não foi por acaso. Ah, foi por acaso que um grupinho foi despertado para batismo com o Espírito Santo, para dons espirituais. E quando nós começamos, que eu digo o grupo que veio, há 54 anos atrás, toda a experiência era... o grupo foi atraído para o batismo com o Espírito Santo, dom espiritual. Não tinha nada de doutrina. A doutrina veio aos poucos com o caminhar da Igreja. Mas qual era a experiência deles? O pastor Gedotinho diz lá, conta a história, como eles vieram, em que situação, o que os teólogos falavam, o que os filósofos falavam, a filosofia que entrou dentro da Igreja. Eu cheguei a ver, de fora vi, os chamados movimentos avivalistas aqui no Brasil, as crises, né? Pastores renomados nos Estados Unidos, como David Wilkerson, falou sobre a crise do Evangelho nos Estados Unidos, a ortodoxia na Europa, quer dizer, a Europa se... como diz assim, se
massificando, esfriando e tal. Então, isso tudo, o que, que aconteceu? O que aconteceu conosco há 54 anos foi exatamente apartando-me eu. Né? Logo encontrei. Foi, encontrei. Foi a experiência da obra. Foi a experiência da obra. Encontrei aquele a quem amo. Então, nós, a experiência nossa é profética, entendeu? Não nossa, mas de todos que tiveram a experiência de semelhante todos que a nossa. Que querem viver a obra do Espírito Santo de Deus. É, como sempre, nós vamos ler um texto que fecha esse bloco, vamos assim dizer, que nós abordamos aqui, que está esse texto em 1 João, capítulo 4, verso 1, verso 1, que diz assim: Amados, não creiais em todo espírito, mas provai se os espíritos são de Deus, porque já muitos falsos profetas se têm levantado no mundo. E aí, corroborando com o que Amadeu disse, nós estamos falando aqui de uma palavra trazida no início da história da igreja, lá na igreja primitiva, que foi essa palavra da carta de João, e que se reflete nos nossos dias. Agora, eu queria chamar a atenção para um detalhe. Nós abordamos aqui um aspecto que é um aspecto que profeticamente aponta para o momento pós-arrebatamento da igreja. Esse encontro com os guardas não é da igreja fiel, porque essa já foi arrebatada, claro, mas da igreja que fica. Essa palavra, e quando a gente estuda, está estudando isso em Cantares, tem um sentido de alerta para a igreja? Sem dúvida, né? Para a igreja, neste momento, que está aguardando a volta do Senhor Jesus, né? Está esperando com fé esse momento. E para todos aqueles, né, Josias, que estão envolvidos, que conhecem a palavra, que conhecem a profecia, porque essa igreja de Cantares, que no texto ali diz, já depois do arrebatamento, ela conhecia a palavra, ela conhecia a profecia, tanto é que ela procurou os guardas, aqueles que eram os responsáveis, né, que poderiam dizer assim, se tornaram religiosos, né, líderes sem compromisso nenhum mais com revelação, com profético. Como o Amadeu falou, a fé foi retirada, o manto da salvação foi tirado. Então há uma igreja que vai ficar exposta aos juízos do pós-arrebatamento. Há um aspecto interessante que a gente já falou, mas que eu acho que não podemos cansar de chamar atenção para isso. Quando a gente fala em igreja fiel e igreja infiel, nós não estamos nos referindo à placa de igreja, denominação. Não, estamos falando à igreja povo. Exato. Essa igreja sou eu, é você, claro, é o irmão, claro, que está nos, claro, assistindo. Claro, claro. Ou seja, eu sou membro da igreja que está Maranata, eu sou igreja fiel. Não é isso. Você vai ser igreja fiel na medida que você viva a obra do Espírito Santo, seja uma experiência pessoal sua. E o que nós percebemos é que há um momento de profundo sono espiritual. E nós entendemos então que essas palavras, elas são de alerta no sentido de que as pessoas, para não dizer a igreja, mas as pessoas despertem desse sono. É isso mesmo? Claro, a parábola das 10 virgens. Então, eu falei há pouco, e você completou, a Bíblia, ela é didática, você falou, do Espírito ela é didática, porque é o seguinte, nós pregamos uma coisa, você vê o seguinte, às vezes nos criticam, já nos criticaram, dizendo que nós às vezes pregamos em um versículo só e esquecemos o contexto do capítulo, só que é um detalhe, a frase não é minha, a frase é do pastor Gedeuti, mas eu quero fazer minha aqui, é o seguinte. Só que nós pregamos um versículo, porque para nós o contexto não é o capítulo, o contexto é todo o projeto, é toda a palavra. E o projeto, ele é um só. Então, interessante que nós aprendemos isso, é quando nós examinamos a palavra de ponta a ponta, nós encontramos sempre a Trindade, o foco, a Trindade em toda a palavra. Porque o projeto é completo, o projeto é completo. Então, por exemplo, você pega a parábola das 10 virgens, ela vai falar de igreja fiel e infiel. Certo? Uhum. Quando você pega o convite para as bodas, você vai ver ali, dentro do esboço da parábola do convite, né, para as bodas, igreja fiel e igreja infiel. Entendeu? Então você vê a colocação disso.
Quando você fala de Bíblia e daquilo que avalia a Bíblia, tem que se ter cuidado pelo seguinte, porque no ministério de Jesus, algumas vezes, Josias, ele usa a figura dele para identificar a igreja. Exemplos. Quando ele é batizado nas águas, e que João diz assim, não, mas eu preciso, o senhor não vai me batizar, eu preciso do seu batismo. Jesus, não, faz isso. Você precisa fazer isso para se cumprir a justiça. Porque ali ele toma o lugar da igreja. A igreja... Ele se torna a principal referência da igreja. Da igreja, porque a igreja é corpo de Cristo. Tá, é tudo bem. Mesmo. Exatamente. Segundo, vamos lá. Quando ele é tentado pelo adversário, mas puxa vida, o adversário teve a ousadia de tentar o Filho de Deus. Como é que pode? Ele é Deus. Ele é perfeito. Como é que ele... E Deus permitiu. E ele permitiu. Por quê? Porque ali ele era a igreja. E o que, que o adversário usou? A palavra. Entendeu? Então veja, a igreja, ela é provada e o inimigo cita a palavra para a igreja. E é por isso que ele cita como? Ele cita a razão. Qual que era a razão? Você está com fome, pede para as pedras se transformarem em pão. Olha, mas você é Deus, pô, joga daqui porque os anjos vão te... Então, ele cita a palavra sempre da razão, mas ele esquece da revelação que é o profético. Esse é o grande risco e a grande prova da igreja hoje. Vamos lá. A gente vai trazer aqui um texto que está em Mateus capítulo 25, verso 13, que é esse alerta que tem sido dado à igreja. Vigiai, pois, porque não sabeis o dia nem a hora em que o Filho do Homem há de vir. Então, o resultado da não vigilância é o que nós lemos em Cantares, é ficar e depois enfrentar as consequências desse resultado, né? de não estar preparado, de não estar vigilante para esse momento. Por isso o alerta que o livro de Cantares nos traz. Quando a gente pensa nesse pós-arrebatamento, né, quando a gente reflete sobre o que o livro de Cantares traz, nós vemos que o livro ele faz questão de ressaltar o sofrimento da igreja que fica, né, o sofrimento da igreja infiel. Em Apocalipse 3:20, eu vou ler esse texto e depois vou ler o texto de Cantares para que vocês reflitam um pouco sobre isso. Apocalipse 3:20 diz assim, eis que estou à porta e bato, se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e com ele cearei e ele comigo. Já Cantares 5:5 diz assim, eu me levantei para abrir ao meu amado. E aqui a comparação entre esses dois textos. Eu me levantei para abrir ao meu amado e as minhas mãos destilavam mirra e os meus dedos gotejavam mirra sobre as aldravas da fechadura. Muito bem, qual a correlação que nós podemos fazer desses dois textos e entender esse momento profético que nós vivemos agora e o momento pós-arrebatamento que a igreja infiel vai viver? A igreja fiel, ela aceitou, ela ouviu o toque do Senhor, ela abriu a porta do seu coração. Ela reconheceu a voz dele. Exatamente. E o cear fala da comunhão, fala da intimidade. O texto aqui de Cantares é Jesus já arrebatou a igreja fiel, o Espírito Santo foi embora com a igreja infiel então fica, e quando fala sobre a mirra, as mãos, os dedos, fala do sofrimento, da angústia, da aflição que essa igreja vai passar, Madeu. Madeu, como? Repetindo com aquilo que a Bíblia é muito repetitiva, eu acho que é até uma forma de você... Faz parte dessa didática que você falou. Exato, a didática é uma coisa importante nisso aí. Então veja só, quando ele... Eis que estou à porta e bato. Esse é o momento. A igreja está aqui ainda, fiel. E a infiel também. É, a igreja está aqui. O Espírito que está fazendo isso. Eis que estou à porta e bato. É a oportunidade que ele está dando. Se alguém abrir, eu vou entrar
Eu vou fazer parte da vida. É condicional, né, Mário? Exatamente, é condicional. É livre-arbítrio. É cear aí, porque o Espírito, quando ele... todo projeto de salvação está dentro de comunhão. Isso não tem saída. Você não... o projeto de salvação é no corpo. O ambiente de Deus é da comunhão. Exatamente, na comunhão. Então, o grande legado do terceiro dia da ressurreição foi a comunhão. E todo o projeto, você vê, todo o projeto, Paulo fala isso de forma muito enfática. A carta de Judas, como nós falamos aquela vez. Então, a comunhão é fundamental. Então, quando ele diz assim, eles que estão à porta e batem. Se você abrir, entrarei e serei. Então, é o seguinte, aí é a festa da comunhão, entendeu? Porque a salvação é na comunhão. Aí a igreja fiel está participando. Ela está ativa, porque isso é uma operação do Espírito Santo. Qual o problema da igreja infiel? Ela não abre a porta. Ela não atende essa voz isso, do Espírito Santo. É interessante, desculpa te interromper, mas para pegar essa linha de pensamento que você está trabalhando, porque a condicionante de Apocalipse é ouvir a voz e abrir a porta. Abrir. Quando a gente vai para cantar, a gente vê que ela ouviu a voz. É. Ouviu e reconheceu a voz, mas não abriu a porta. Exatamente. E por isso, ela perdeu o tempo. O amado foi embora e ela não mais encontrou com ele. Exatamente, ela perdeu o tempo. Você tem um momento... Olha aqui, é muito interessante porque o Espírito Santo, nessa hora, é o momento da oportunidade. Né? É o momento da oportunidade. Muito é o bom. Momento do chamado, né? O chamado. Você é aquilo que o Espírito Santo está fazendo agora. Eu estou à porta e bato. Eu já pouco lhe declaro com relação a isso. Então, se você abriu e deixou ele entrar, entendeu? Você entrou nesse projeto que é comunhão e tudo mais. Esse é o projeto da igreja. Quando ela não abre e não participa disso, o que que acontece? Ela rejeitou o projeto. Então, ela foi chamada, mas ela não foi escolhida. Entendeu? Tudo segue um padrão de um projeto. A Bíblia se completa nisso. Né? Então, foi chamada, né? Mas não foi eleita. Por que ela não foi eleita? Porque ela recusou o chamado. Quer dizer, ela não valorizou o chamado. Aí você entra no livro de Cantares. Aí o sofrimento por ela não ter... há um texto da Bíblia que diz assim, né? O tempo da sua visitação, né? Quer dizer, ela não reconheceu o tempo da sua visitação. Bom, a gente está com o tempo já bastante adiantado e está sendo muito bom, né, Daniel? A presença de Amadeu aqui. Né? Podia deixar ele sozinho, que estava tudo certo. Estava aqui satisfeito. Ele preocupado com o tempo. Vai firme. Deixou a gente mais tranquilo. Vai firme, companheiro. Mas antes de pedir que Daniel faça aquela palavra final, aquela palavra dirigida aos nossos irmãos, né, aplicando o que nós tratamos aqui à vida dos irmãos que estão assistindo, eu vou ler aqui dois textos que são textos de alerta, né, que nos ajudam a entender do que o Senhor está nos salvando, né, do que o Senhor quer salvar, desde que, claro, abramos a porta, ouçamos a voz e abramos a porta. Marcos, capítulo 13, verso 19, diz assim: porque naqueles dias haverá uma aflição tal qual nunca houve desde o princípio da criação, que Deus criou, até agora, nem jamais haverá. Apocalipse, capítulo 9, verso 6, diz o seguinte: e naqueles dias os homens buscarão a morte e não a acharão, e desejarão morrer, e a morte fugirá deles. Então está aí dois textos para servirem de alerta e para que haja a dimensão do que é que o Senhor quer nos dar como aí, salvação. Aí é que está aquilo que nós pregamos. Porque isso que você leu aí está dentro das três últimas trombetas. Quando nós falamos que a igreja arrebatada na quarta trombeta, ela não participa da quinta, sexta e da sétima, o texto é esse aí. Entendeu? São os ais. Isso. Ai
ai, ai. A partir da quarta que o anjo diz, ai, ai. Acontece, quarta, aí, assim, ai dos moradores da terra por causa das três últimas trombetas que vão tocar. Então é muito importante. E para encerrar, Josias, os nossos ouvintes e os nossos irmãos que assistem têm que, nessa hora, e é a hora do discernimento de espíritos, que é um dos dons que estão lá na carta de Paulo aos Coríntios, entender quem são esses guardas. Porque nós estamos vivendo um momento de oposição, e essa oposição é a oposição à fé. Uhum. É a oposição à palavra revelada e tudo aquilo e que nós temos que estar atentos. É oposição ao projeto de salvação. É momento ainda de se apartar desses guardas. Daniel, a palavra está contigo. Queridos, o Senhor Jesus está às portas e também está à porta do meu coração, do seu coração. O desejo dele é entrar, fazer morada. O Espírito Santo tem anunciado, testificado que o Senhor Jesus em breve vai voltar. E Deus, não é desejo dele que nenhum de nós se perca. Ao contrário, Deus está nos dando a oportunidade de alcançarmos e conservarmos o bem maior que alguém pode ter, que é a vida eterna pela salvação no Senhor Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Bom, no início do quadro você viu o QR Code para você interagir com a gente, para você falar sobre o programa, a importância do programa. E agora no final, você que está acostumado a assistir já sabe, esse outro QR Code está aparecendo aí, é para você interagir de uma outra forma. Como? Ao você apontar a câmera do seu celular para ele, você vai ser redirecionado para o WhatsApp mais uma vez, mas agora vai aparecer lá no WhatsApp uma questão que nós estamos propondo para você. E ao você ler e responder essa questão, você nos ajuda a fazer a próxima edição desse quadro, né, Daniel? É uma participação muito interessante essa que nós recebemos. E essa questão está sempre ligada ao assunto da Escola Bíblica Dominical. E que é o assunto que vai ser a base da próxima semana. Exatamente. Do programa na próxima semana. E a gente sempre escolhe algumas e traz aqui, tá, de irmãos que na semana passada fizeram assim, enviaram o seu comentário e a gente traz aqui algumas para compartilhar com você. Quem sabe o seu comentário vai ser trazido na próxima semana. Primeiro eu quero trazer um comentário que veio de Fortaleza, no Ceará, da nossa irmã Maria Márcia de Almeida. E ela diz o seguinte: a expressão "eu dormia" significa comodismo, falta de vigilância às orientações do Senhor e à voz do Espírito Santo. Quem dorme está desligado do momento profético que vivemos. Obrigada, Márcia, ou Maria Márcia, né, pelo seu comentário. É exatamente isso que nós abordamos aqui. Tivemos também uma participação de São João do Meriti, no estado do Rio de Janeiro, nosso irmão Anderson Braga, que escreveu o seguinte: a expressão "eu dormia" se refere à falta de compromisso com o projeto profético de salvação. Foi isso que o pastor Amadeu acabou de falar. Se refere à posição de uma igreja que conhece a palavra e a profecia, mas se acomodou e esfriou na fé. Parece que ele já sabia o que o pastor Amadeu ia trazer aqui e foi o que ele escreveu na sua participação. Muito bom. Bom, a gente está chegando ao final do quadro. Amadeu, muito obrigado pelo seu tempo, pela sua participação. Amém. E fica o convite para estar conosco mais vezes aqui. Amém. Paz, Senhor. A paz, Senhor. Daniel, foi muito bom, né? Mais uma vez. Muito bom. Quem sabe na semana que vem, um abraço para o pastor Sérgio. A gente está com a presença do Sérgio aqui. Paz, Senhor. Paz, Senhor Josias. Paz, Senhor Amadeu. Obrigado pela participação. Está convidado a retornar mais vezes. Amém. Paz, Senhor, a todos. Amém. Já começamos a tratar no quadro Organização e Método acerca de uma preocupação cada vez mais crescente e que é percebida entre os pais e também até entre os professores da escola dominical, que é a segurança dos nossos filhos nos usos da tecnologia ou das tecnologias digitais. A doutora Késia Nunes já começou na última edição do quadro a abordar este assunto, que ela vai continuar na edição de hoje. Cumprimentamos a todos com a paz do Senhor Jesus. Neste segundo episódio do mês de junho, vamos permanecer abordando o tema Segurança dos Filhos na Era Digital.
como evitar que os filhos acessem a Deep Web, o submundo da internet. Há redes de violência, jogos inseguros e há vídeos inapropriados. Irmãos, tudo começa com uma boa conversa, acolhedora, sobre dados que trazemos, mostrando os benefícios de uma vida mais equilibrada para sua saúde e segurança. Mas ajude-os com mudanças práticas. As pessoas não mudam com informação, mas com transformação e exemplo. Temos insistido que os pais são exemplos para os filhos, então também precisam sair das telas. Estejamos em oração pela sabedoria do Espírito Santo e em atitude correta para dar exemplo a eles. Assim, com base nas pesquisas das ciências humanas e sociais, o Grupo Organização e Método orienta 3 cuidados com a segurança dos nossos filhos na era digital: limitar, selecionar e brincar. O primeiro, limitar. A respeito do limite, muitas famílias nos relatam sobre como é difícil restringir o uso das telas. Nossa sugestão é: não foque no problema, mas nas soluções. Neste caso, não foque no uso das telas, foque na rotina. A rotina colaborativa é um excelente recurso para que os filhos compreendam de modo mais amplo as diferentes possibilidades para o uso do tempo. Mas é importante que se sintam acolhidos e não apenas negados. É o momento de construir uma rotina colaborativa, as regras da casa com eles, indicando um tempo para cada coisa. Inclusive, o tempo diário permitido em sua casa para o uso de telas. Mostre que as regras não existem para ser quebradas, elas nos orientam e nos protegem. Por exemplo, seu filho estuda à tarde? Crie uma rotina para sua manhã. Sobre este tema, nós indicamos o que está aqui em tela: os cuidados pessoais, que são adequados para a idade, atividades domésticas também pensadas pela sua idade, revisão do tempo escolar e outras atividades, que pode ser a leitura de livro, o ensaio do instrumento que ele toca na igreja. Já experimentou, por exemplo, tocar com a playlist dos louvores das crianças, intermediários e adolescentes do YouTube da Igreja Cristã Maranata? Ou com as aulas maravilhosas da tia Janaína? Encha sua casa de louvor e ensine os seus filhos a tornarem isso um hábito. E as brincadeiras? Quais desafios eles podem fazer sozinhos, com bola, peteca, peão, forca, dedonha, bola de gude, carrinho e casinha? E vocês podem se perguntar, mas e o eletrônico? Em episódios anteriores, nós falamos do tempo por idade. Então, busque um tempo que vale para todos os dias, inclusive nos finais de semana. Por exemplo, vamos combinar que será somente quando voltar da escola e tomar banho. Irmãos, a orientação deve ser prática. Defina com eles qual horário por dia. Será de 18 às 19. Onde ele pode ficar? Na sala. Nada de ficar sozinho, isolado, com fone e webcam no quarto. As regras precisam ser explícitas. Se ainda não são, conversem, combinem, acolham, ensinem. E lembrem-se, o amor é diário, o limite é diário e o ensino também é diário. Então, quais as regras da sua casa? Vamos cumprir. O segundo elemento é selecionar. Os filhos ainda não desenvolveram autorregulação. Eles precisam da nossa ajuda prática. Uma sugestão é reduzir não só o tempo, mas a quantidade de plataformas e opções de acesso. Outra sugestão é usar senhas e aplicativos como esse para filtrar o tempo e o conteúdo com as telas. Quais você conhece? Aqui nós vamos indicar 3. O Family Link é um aplicativo gratuito da Google. Ele permite aos pais monitorar nos celulares dos seus filhos aplicativos e o tempo e bloquear o que não querem que eles tenham acesso. Já o Norton Family é um aplicativo pago. Ele tem outros recursos que permitem aos pais que os pais elejam os conteúdos e os horários que os filhos podem ter acesso nos aplicativos do celular. E ele também fornece aos pais informações sobre pesquisas e os comportamentos inseguros feitos pelos filhos. Um outro aplicativo, Find My Kids, é um aplicativo gratuito que permite aos pais localizar os filhos por meio de um GPS.
e também monitorar a bateria do celular e indicar quando os filhos saem da área onde eles deveriam estar. Vocês conhecem algum outro? Contem para nós. Acessem essas e outras informações no Instagram icm.organização e método. É importante dizer que os aplicativos não filtram todos os conteúdos. O melhor filtro continua sendo a supervisão da família. Mesmo que seus filhos não procurem esses conteúdos, as plataformas fazem indicações. Além de inocentes, ou seja, sem maldade, eles são ingênuos, ou seja, não veem a maldade e já acessam de tudo. Um terceiro cuidado, então, a partir daí é brincar. O tempo nas telas cansa, estressa, hipnotiza, deixa impaciente, prejudica o sono. É preciso momentos de descontração também de todo o corpo e, se possível, fora de casa, na natureza. Ou seja, mais momentos conectados não com o celular, mas com a família. Uma sugestão é organizar atividades e os dias que podemos fazer fora de casa. Outra sugestão é trazer o conteúdo das telas para a brincadeira. É interessante ensinar a criança a brincar, a transformar objetos em brinquedos em todo o seu potencial criativo. Então, seu filho gosta daquele jogo de pássaros, o Angry Bird? Podemos fazer aviões de papel personalizando o que ele faz na tela. Sua filha gosta daquele jogo de construir cidades quadradas, Minecraft? Podemos fazer uma construção de casas e cidades com caixas. E quais outras brincadeiras divertidas com materiais simples conseguimos incentivar? E com os adolescentes e jovens? Podemos fazer atividades esportivas e jogos com uma frequência maior, reunindo o seu grupo de amigos. E por fim, perguntamos aos irmãos, como minimizar a insegurança? Não foque no problema, busque soluções para a segurança. Vamos conversar em família. Além de criar regras mais saudáveis para a nossa casa, também devemos cuidar da manutenção do que combinamos. E para a nossa meditação, ficamos com um texto que se encontra em 1 Samuel 1:27. Por este menino orava eu, e o Senhor atendeu a minha petição que eu lhe tinha feito. Por isso, também ao Senhor eu o entregarei por todos os dias que viver, pois ao Senhor foi pedido, e adorou ali ao Senhor. Irmãos, por esse menino orava eu. Como Ana, a igreja tem orado, cuidado dos filhos desde bebês até jovens, vibrando com suas conquistas e suprindo suas necessidades em oração. Por Samuel, Ana orava, se preocupava, acompanhava, mantinha atenção aos ajustes da túnica, dormia e acordava pensando no seu filho único. Também temos cuidado dos nossos filhos com a mesma dedicação. Eles são parte da obra que o Senhor nos confiou. A obra do Senhor para nós é como Samuel para Ana, filho único. É nosso grande amor. Exige zelo, assim como os nossos filhos. Que o Senhor nos abençoe grandemente. A paz do Senhor Jesus. Agora eu quero falar com o pessoal que toca percussão. A tia Janaína está trabalhando com vocês nas últimas semanas. E isso é maravilhoso, é muito bom, né? Hoje, nós vamos continuar estudando o louvor Eu Clamo, Eu Oro, agora direcionado para os instrumentos de percussão, e a tia Janaína vai trabalhar com o tambor. Então você já sabe, pegue o seu instrumento e vamos aprender. A paz do Senhor, meus queridos irmãos, alunos, que bênção estarmos juntos, aprendendo símbolos musicais, ritmos, novos louvores, isto é maravilhoso, glória a Deus! Vocês estão lembrados, acho que sim, que já estão até vendo qual instrumento de percussão que vamos aprender hoje? O tambor. Isso mesmo. Então vamos direto conhecer o ritmo deste instrumento. Vamos lá. Nós sabemos que estamos aprendendo o louvor Eu Clamo, Eu Oro. E ele está no compasso quaternário, quatro tempos para cada compasso. Vamos lembrar aqui sobre as figuras de ritmo?
Aqui é uma semínima. A representação da nota na percussão está aqui, um xizinho com a haste e o valor, um tempo, uma batida. Esta é a figura semicolcheia, ela é bem rapidinho. Olha a representação dela. Um X, uma haste e tem dois colchetes. Um quarto de tempo, ela é bem rapidinha. Aqui estão os quatro tempos. Um, dois, três, quatro. Temos uma pausa de semínima, o quarto tempo é um silêncio. E olha, aqui também é uma pausa, pausa de colcheia pontuada. Aqui embaixo já está indicando, vamos ler. Esta figura, pausa de semínima, um tempo de silêncio. Esta figura pontuada, pausa de colcheia pontuada, meio tempo e um quarto de silêncio. Será esta figura. Então aqui vai ficar. Vamos bater no primeiro tempo. O segundo tempo tem um silêncio, mas antes da gente chegar no terceiro tempo, tem a batida bem rapidinho da semicolcheia. Depois a semínima no terceiro tempo e o quarto tempo um silêncio. A tia vai colocar o pulso aqui em cada tempo e vamos agora aqui, ora, cantar, fazer a leitura rítmica. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Isso, agora embaixo. Embaixo nós temos três pausas de semínima, três tempos no silêncio. Só no primeiro tempo que vai bater. Então vai ficar tum, dois, três, quatro, tum. Isso, agora a tia vai fazer no tambor. Vamos bater o primeiro? Primeiro ritmo. Agora a tia vai contar e bater este mesmo ritmo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. E o de baixo bate só no primeiro tempo. E o resto, que é o dois, três, quatro, é um silêncio. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Agora vamos conhecer a partitura? Vamos lá. Muito bem, nós já conhecemos e até solfejamos a parte melódica deste louvor, no instrumento flauta, escaleta. Então, olha, é desta forma. Dó, lá, dó, si, sol, si, lá. Dó, lá, dó, si, sol, si, lá. Então vai ficar tum, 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 tum. Esperou. Tum, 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 tum. Vamos fazer? A tia vai solfejar e vai tocar. Só a introdução. Dó, lá. Sol, si, lá. Dó, lá, dó, si, sol, si, lá. Amém? Agora eu vou explicar qual vai ser as outras partes do louvor que o tambor também vai tocar. Ó, quando começar cantando aqui, que vamos chamar aqui de uma parte de coro, né? Ele vai esperar junto com os outros instrumentos. E a primeira estrofe também não tem o tambor. Quando você iniciar a parte do coro, que olha, da mesma forma, aí nós vamos tocar naqueles mesmos ritmos que a tia ensinou. O primeiro ritmo e o segundo ritmo. Então vamos esperar no primeiro coro, esperar a primeira estrofe. Cantar.
cantar no segundo coro. E atenção, lá no final, para terminar o louvor, que tem um instrumental, será da mesma forma que a introdução. Seu tambor está aí do seu ladinho, porque agora nós vamos tocar junto com o louvor. Mesmo que você não esteja com o tambor, mas com o chocalho, ou com a clave, ou um outro instrumento, vamos tocar juntos? Vamos lá, junto com o louvor. Vamos combinar de vocês treinarem bastante, amém? Próxima aula, o ensino será mais direcionado para os tecladistas. Um abraço para todos vocês e a paz do Senhor Jesus. Quando a gente lê um livro em casa ou na escola, a gente descobre muitas coisas novas. Por exemplo, quando você está estudando, você aprende muito sobre assuntos dos quais você nunca tinha ouvido falar. E todos esses conhecimentos novos dizem respeito a tudo que está relacionado a esta vida e a tudo que está à nossa volta. Isso é ciência. Mas quando a gente lê a Bíblia, aí o Espírito Santo nos leva a conhecer os segredos guardados na palavra. Ele nos dá a revelação de coisas maravilhosas que estão relacionadas com a eternidade de Deus. São tesouros de valor incalculável e que nos alegram e nos orientam sobre a vontade dele, a vontade de Deus, e sobre como fazermos para termos a salvação. Hoje, na aula para as crianças intermediárias e adolescentes, a professora Sandra Carvalho vai nos falar sobre o tema Os Segredos do Livro de Cantares. Eu cumprimento as crianças, intermediários e adolescentes com a paz do Senhor. Nós estamos estudando os segredos do livro de Cantares e nós vamos ler o que diz a palavra do Senhor em Cantares, capítulo 5, verso 2. Eu dormia, mas o meu coração velava. Eis aí a voz do meu amado que estava batendo. Na aula de hoje, nós vamos aprender a importância de ouvir e obedecer à voz do Senhor. O texto que nós lemos diz assim: eis aí a voz do meu amado. E quem é o nosso amado? É Jesus, o amado da nossa alma. E a igreja fiel ouve e obedece à voz do seu Senhor. Como na parábola das 10 virgens. Vocês lembram? Nessa parábola, havia ali dois grupos, 5 jovens prudentes que, quando ouviram a voz anunciando a chegada do noivo, elas puderam entrar e participar da festa porque estavam
preparadas. Agora as outras 5, imprudentes, não participaram da festa porque não estavam preparadas. E prudente, de acordo com a Bíblia, é todo aquele que ouve a palavra do Senhor e obedece. Ele ouve e pratica a palavra do Senhor. E o imprudente? O imprudente até ouve, mas não obedece, não pratica a palavra do Senhor. E a Bíblia nos fala de muitos servos que ouviram e obedeceram à voz do Senhor. Dentre esses servos está o profeta Elias. Elias foi um servo que obedeceu a Deus, mesmo vivendo no meio de um povo que havia se distanciado do Senhor, um povo que estava em desobediência. Eles estavam até servindo a outros deuses, deuses de mentira. Mas como vocês viram na aula passada, porque ele foi fiel, obediente, ele teve muitas experiências com o Senhor. E quando ele orou, o Senhor fez cair fogo do céu. Deus respondeu com fogo, mostrando ao rei Acabe e a todo o povo que só o Senhor é Deus. Mas a rainha Jezabel, ela não ficou satisfeita, não. Ela era uma mulher má, idólatra, e ela mandou os soldados perseguirem Elias. Então Elias fugiu para o deserto. E depois ele caminhou até um monte chamado Monte Horebe. E lá ele encontrou uma caverna, entrou nela para se esconder. Mas o Senhor foi ao encontro de Elias e disse para ele: Elias, sai dessa caverna, põe-te diante do monte, perante a face do Senhor. E Elias, como era obediente, ele saiu dali e ainda viveu muitas experiências na presença de Deus até ser arrebatado. O Senhor não queria que Elias terminasse os seus dias ali, sozinho, isolado numa caverna escura. Assim como o Senhor não quer que nenhuma criança, intermediário ou adolescente ande com seu coração triste, vazio, se sentindo só. O nosso lugar não é na escuridão da caverna. Anda na escuridão aqueles que desobedecem à palavra do Senhor. Porque a palavra de Deus não é luz para o nosso caminho. Quem obedece anda na luz. Então, queridos, o que o Senhor deseja é despertar as nossas vidas para estarmos buscando ao Senhor, para andarmos em obediência à palavra do Senhor. E assim o nosso coração vai estar cheio do Espírito Santo, preparado para o grande dia do arrebatamento da igreja. Amém! Que você possa ser um servo obediente à voz do Senhor. A paz do Senhor. Todas as edições do programa Anunciando o Evangelho Eterno, nós sempre lembramos, aqui no finalzinho, de um projeto que é maravilhoso. A gente faz questão de dizer o seguinte, que os resultados desse projeto têm sido notáveis. Nós temos ficado maravilhados com aquilo que tem acontecido. Com detalhe, você também pode se beneficiar desse projeto. É o Projeto de Assistência Espiritual da Igreja Cristã Maranata. E é muito simples você participar. Você sabe o que tem que fazer? Apenas uma ligação, com um detalhe, essa ligação é gratuita, que você pode fazer sempre que desejar para este número que está aparecendo aí na tela, 0800-707-3076. Quando você ligar, do outro lado da linha alguém vai te atender, vai ouvir o que você tem a dizer, vai transmitir uma palavra do Senhor para a sua vida e vai orar por você. Olha que coisa maravilhosa. E tudo isso totalmente gratuito. E você, se quiser ainda, pode apontar a câmera do seu celular para o QR Code, que está aí ao lado do número, e o seu aparelho já vai ser redirecionado para esta ligação. E eu quero chamar a atenção para uma coisa. Nós não vamos te pedir qualquer contribuição, não vamos pedir nada. Qualquer contribuição financeira, oferta, nada, não vamos pedir nada seu, tá? É tudo de graça mesmo. Ligue sempre que você desejar, tá bom? Quer conhecer mais sobre a Igreja Cristã Maranata e os nossos projetos? É muito simples. Acesse as nossas redes sociais.
Você também pode baixar os aplicativos da Igreja Cristã Maranata e da Rádio Manaim. E lá na Rádio Manaim você ouve louvores e mensagens bíblicas 24 horas por dia. E se desejar, ainda pode compartilhar todos os nossos conteúdos. E aqui no canal da Igreja Cristã Maranata no YouTube você encontra uma quantidade notável de conteúdos e uma programação adequada para você e para sua família. Sem se preocupar, tá? É sempre direcionada e adequada para toda a sua família. Mas eu quero convidar você para uma programação que é especial, a Escola Bíblica Dominical. Todos os domingos, às 10 horas da manhã, em ponto, ela é publicada, ela vai ao ar, ao vivo, aqui no nosso canal no YouTube. E aí, eu aproveito para lembrar, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, de curtir, de compartilhar e de enviar o link para as pessoas que você conhece, para participarem também. E assim chegamos ao final desta edição do programa Anunciando o Evangelho Eterno. E na semana que vem, se Deus quiser, estaremos juntos aqui mais uma vez. Maranata, o Senhor Jesus vem!